Salve, salve, rapaziada. Aqui quem fala é o Legends Limit Simmons, a mais um Dick Mikael. Tropa do seu. Hoje eu vou falar pra vocês aqui. Charles Megaston, boa aqui, tá ligado? É igual a novos talpada. No atlois, a da boa aqui, tá ligado? No Valpans, a são aí do Tete. E o Pet Champions. Deus pintou Blue Bys. So you will know the office that help like our do hurt the topic global and do topic 3 6 e vou conseguir lá na pagans pegar meu ovo Betty's in topic 3 let me go that they vou dar aqui a risadinha do like né com a seida like aí na moralzinha vai fudar o jogo aí pet champs vem me pegue falou então rapaziada é isso aí bora mostrar os o novo evento aí e fui. Bom, tropa, aqui é o Becky, de 6K de visitas. Porque o jogo tá de evento novo. Eu tenho os dois patch de 5K de visitas e o de 6K. Que tá muito fácil aí pra pegar. Pega top global. Então, ajuda o jogo aí, tropa. Bom, tropa, aqui agora eu vou mostrar os patch pra vocês. Os patch são aqui de 6K ou de 5K. Toes Hung, que deu de 1%, é de, eu acho que é de, fim, a, 100k, eu acho que é de 1 a 10k, eu não sei exatamente qual é não, tá ligado? Vamos achar que esse não é os dois rug aí, eu tô com 4, mais tropa. É, vou dar o sorrisão aí do... Do like novamente pra vocês aí, se inscreve aí, é nóis. Falou, fui!